Docinho de Oreo. Ingredientes: uma lata de leite condensado, meia colher de sopa de manteiga sem sal, meia onça de chá de bolacha Oreo picada, Oreo triturado a gosto, para enrolar. Preparo. Em uma panela, adicione o leite condensado, a manteiga, misture bem e ligue o fogo baixo. Deixe cozinhar, mexendo sem parar até chegar no ponto de brigadeiro, começar a desgrudar do fundo da panela. Desligue o fogo e deixe esfriar um pouco. Acrescente os pedaços de Oreo picado, misture para incorporar, transfira para um prato e deixe esfriar completamente. Unte a mão com um pouco de manteiga, pegue pequenas porções do doce, enrole e passe no Oreo triturado. Repita o processo até acabar. Agora é só servir. Bom apetite! Docinho de Oreo.